بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه صدق الله العلي العظيم Prezados irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala, quando ama alguém, quando gosta de alguém, há alguns critérios que a gente vê aqui no mundo. Se alguém perguntar a você, aquele amigo é aquele senhor ou aquela senhora é amigo ou amiga de Allah, qual é a prova? Se eu perguntar ao Jamaat aqui de Hassan e Hussein, quem vocês acham quem é amigo de Allah? Então, nossa pergunta vai, quem é amigo de Allah? Mashallah, barba dele, jubba dele, grande amigo de Allah. Vamos desculpar a frontalidade. O fato de ser alim não significa que você é amigo de Allah. O fato de você não ser alim não significa que você não é amigo de Allah. O fato de você ser rico não significa que você é amigo de Allah. O fato de você ser pobre não significa que você seja amigo de Allah. Então, qual é a definição de amigo de Allah? Em primeiro lugar, temos que entender, prezados irmãos, quando Allah subhanahu wa ta'ala ama alguém, inna Allah ta'ala idha ahabba abdan, quando Jalla wa ala ama alguém, nada, Jibril, Allah subhanahu wa ta'ala fala para o anjo Gabriel, ya Jibril, oh Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibba. Jibril, eu amo aquele fulano, você passa a amá-lo. Allah diz para o anjo Gabriel, eu amo fulano, você passa a amá-lo. Fayuhibbuhu Jibril. Jibril passa a amar aquela pessoa. Thumma yunadi Jibril fis sama. Pois Jibril alayhi salam anuncia nos céus, ya ahla sama, o residente do céu, inna Allah yuhibbu fulanan fahibbuhu. Allah ama fulano, passai a amar aquele. فَيُحِبُّهُ أَهْلُ السَّمَاوَاتِ O residente seu passa a amar aquela pessoa. فَيُوضَوْ لَهُ الْقَبُولُ فِي الْأَرْضِ Aquela pessoa, depois daquilo, onde ele for, Allah Ta'ala coloca amor no coração para com ele. Esse amor, quando Allah Ta'ala ama alguém. Allah Subhanahu wa Ta'ala diz, إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِنُوا الصَّالِحَاتِ سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدَّا Aqueles que creram em Allah e praticaram boas ações, سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَنُ وُدَّا Suratu Maryam, antes de Suratu Taha, a terminar o sura praticamente. Então Allah Subhanahu wa Ta'ala coloca o amor das pessoas para com Ele. Quais são as condições? Prática de boas ações e fé. Nós vivemos num mundo, meu querido irmão, que todo mundo quer ser reconhecido. Todo mundo quer ser reconhecido. Vocês vão notar, para a pessoa ganhar fama, ela até às vezes compete num pecado só para ser reconhecido. Então você vai notar que é um homem com as unhas mais compridas do mundo. Não é uma, é uma virtude? Não é. Mas só para ele ser conhecido, ele faz aquilo. É um homem com o cabelo mais comprido do mundo. A pessoa luta um com o outro para tornar-se famoso. Então hoje aqui queria conversar convosco, prezados irmãos, essa fama. Fama, ser famoso e ser amigo de Allah. Quais são as características e o que é preciso para ser amigo de Allah? Antes que eu descreva, prezados irmãos, o que é preciso para ser amigo de Allah,
Vamos por um instante ponderar o grau da amizade para com Allah subhanahu wa ta'ala. Jalla wa ala diz: Inna waliyyi Allahu alladhi nazzala al-kitab. O meu amigo é Allah, aquele que revelou o Coran. Amigos de Allah, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Amigos de Allah, quando chegar a hora da morte, não terão medo de partir do mundo. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Eles terão boas novas aqui no mundo como no Akhirah. Amigos de Allah. Agora, meu irmão, para você ser amigo de Allah, este hadith, a virtude de ser de amigo de Allah, é suficiente este hadith que eu vou agora aqui narrar. A virtude de ser amigo de Allah, este hadith é suficiente. Há dois lugares, um no Coran e outro no hadith, que Allah declara guerra aberta. Um é presidente declarar guerra contra você. Um é presidente de tal país declarar guerra contra você. Ora é teu patrão declarar guerra contra você. Outra é quando Allah declara guerra contra você. Aí você não tem escapa, meu irmão. Você não vai escapar. Cedo ou tarde, você terá que enfrentar. No Coran, onde é que Allah declara guerra? Allah Ta'ala diz: فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Aqueles que estão envolvidos no juro, na usura, agiotas. Queres quanto, meu irmão? Eu vou te emprestar 100 mil meticais, não tem problema. Você vai devolver daqui a 2 meses, paga 150. 3 meses, 175. 4 meses, 200 mil. São ver esse tipo de negócio, né? É. Nós temos medo de falar? Às vezes, não, meu bolso faz isso, não posso falar. Vou fazer o que se o teu bolso faz isso? Se o Corão e o Hadith falam, eu vou esconder? Hã? Se o Corão e o Hadith falam, a gente não pode esconder. Principalmente para o Alim. O Alim não pode esconder. É uma amana do nosso ombro. Allah vai questionar. Você tinha medo de quem? Do teu patrão? Por isso você não falou? Temos que falar. Então, Allah declara guerra como? Aquele que está envolvido em juro e não fez tauba, Allah diz: eu declaro guerra contra esta pessoa. Oh. Não vou entrar, senão vou entrar no banheiro de juros, não quero lá entrar. O segundo, que tem a ver com o meu tema aqui, onde é que Allah declara guerra? Man adani waliyan faqad adantuhu bil harb. Aquele que maltratar um amigo meu, eu anuncio guerra contra aquela pessoa. Oh meu Allah. Segundo qual é? Allah declara guerra para aquele que maltrata um amigo de Allah. São esses dois lugares que há declaração de guerra aberta. Vou dar um pequeno exemplo. Havia um grande alim chamado Maulana Khalil Ahmad Saharanpuri, rahimahullah. Grande alim, amigo de Allah. Ele estava a andar com os seus discípulos e os seus alunos. Aí, durante a caminhada, alguém lançou um comentário contra o Maulana, contra o Sheikh. Ele falou para os alunos: respondam. Os alunos: mas Sheikh, a gente aprendeu, quando alguém insulta, você tem que ter sober, tem que ter paciência. O chefe está a dizer para a gente responder. Não fica bem, não é nosso caráter. Ele disse: respondam. Ninguém respondeu. Passaram 2, 3 minutos. A pessoa que insultou ao alim, ao chefe, caiu. Hoje ele disse: eu falei para vocês responderem. Vocês não responderam. Meu Allah respondeu em meu nome. Eu falei para vocês responderem, vocês não responderam. Meu Allah respondeu em meu nome. Se vocês tivessem respondido, então era ela por ela. Allah não haveria de castigá-lo. Agora, meu querido irmão, quais são as características dos amigos de Allah? Chega mês de Ramadã, todo mundo quer ficar amigo de Allah, alhamdulillah. Mas quais são as características do amigo de Allah? A primeira característica do amigo de Allah é akhfiyaun fi dunya ma'rufun fi samaa in hadaru lam yuqarrabu wa in ghabu lam yufaqqadu madfu'un bil abwab law aqsama 'ala Allah la abarrahum. Oh, meu Allah.
Quem são amigos de Allah? Akhfiyaun fi dunya. No mundo ninguém os conhece. Linguagem moçambicana é um zé ninguém. Na língua urdu e os irmãos da Ásia é um bicharo. Na língua árabe é um ta'aban, muflis. Agora você, Sheikh, fala em Macua também. Você olha para ele, cala lá, pá. Quem sempre abre boca, pá? Aquele amigo de Allah, cuidado. No mundo ninguém lhe conhece. Akhfiyaun fi dunya. No mundo ninguém os conhece. Ma'rufuna fi sama. Mas não há anjo no céu que não conheça aquele homem. O profeta sallallahu alaihi wasallam estava sentado. Jibril alaihi salam, o anjo Gabriel, desceu. E naquela altura ele descia às vezes na forma humana. O anjo Gabriel levava muito a imagem de um sahabi conhecido como Dihya al-Kalbi. Nisto, a conversar com o profeta sallallahu alaihi wasallam, passou um sahabi pobre, Abu Dharr Ghifari radiallahu anhu. Um sahabi que não tinha meios suficientes. Quando Abu Dharr estava a passar, então Jibril alaihi salam bate assim Muhammad alaihi salam. Ya Muhammad, hadha Abu Dharr. Muhammad, aquele é teu companheiro Abu Dharr, né? Então Muhammad alaihi salam, olha, mas Jibril, tu conheces esse Abu Dharr? Então, Jibril disse, ya Muhammad, law sallama alayhi alayna la radadnahu. Se ele fizer salam para nós, eu irei responder o salam dele. Mas como é que tu conheces ele? Aquele aqui ninguém lhe conhece aqui em Madina e Maca. Sabe o que Jibril alayhi salam falou? Aqui ninguém lhe conhece, subhanallah. Mas não há anjo no céu que não conhece o nome de Abu Dharr Ghifari. Não há anjo no céu que não conheça o nome de Abu Dharr Ghifari. É por isso o meu colega dizia tão bonito, no dia de Qiyama vamos ter muitas surpresas. Dia de Qiyama vai ser um dia de surpresas. Quem é quem? Allahu Akbar, meu Allah. Yawma tubla as-sarair. No dia que os segredos vão estar expostos. Quem aparentava não é aquilo que era. Yawma tubla as-sarair. Segunda qualidade. Terceira qualidade do amigo de Allah. In hadaru lam yuqarrabu. É uma festa, é um casamento, é masjid, seja o que for, hora de iftar, por que não? Quando ele está presente, não é dado lugar de honra. Ah. Há pessoas que chegam. Teu lugar é aqui. Faço. Ninguém está a dizer que ele não é amigo de Allah, né? Ninguém está a dizer isso. Mas essa qualidade qual é? Quando ele está presente, é como se ninguém estivesse presente. Ninguém lhe passa valor, ninguém lhe passa cartão. In hadaru lam yuqarrabu. Quando ele está presente, ninguém lhe dá a primeira fileira. Aquele amigo de Allah, cuidado. وَإِنْ حَضَرُوا وَإِنْ غَابُوا لَمْ يُفَقَّدُوا. Quarta qualidade. E quando ele está ausente, ninguém nota pela ausência dele. Oh. Há pessoas, não, a gente não pode começar sem fulano chegar. É, não é? Esse amigo de Allah, ele quando não estiver presente, ninguém nota a ausência dele. Se é um bicharo, eu não disse, é um zé ninguém. É um coitadinho. Quarta qualidade, amigo de Allah. No mundo ninguém os conhece. É conhecido nos seus. Quando está presente, ninguém lhe dá valor. Quando está ausente, ninguém sente a sua falta. Quinta qualidade de amigos de Allah. Madfu'um bil abwab. Oh, meu Allah. Ele é corrido nas portas. Ele é corrido nas portas. Quando bate as portas das pessoas, sai daqui. Chamam ele que nem um cão, vamos desculpar a expressão.
Ele é corrido da porta. Madfu'un bil abwab. O profeta sallallahu alaihi wasallam estava sentado com seus sahabas, com seus companheiros. Passou um homem, classe alta, homem de elite. O profeta sallallahu perguntou: "Ma yaquluna fi hadha ar-rajul?" O que vocês dizem acerca desse gentleman aí, daquele homem que está a passar? Disseram: "Ya Rasulallah, esse é um homem, quando ele fala algo, todo mundo para de falar para escutar. Quando ele intercede, a intercessão é aceita. Quando ele pedir filha de alguém em casamento, logo dá, até cancela o noivado antigo, quebra, dá a ele." O profeta alaihi salam ficou calado, não disse nada. Passando algum tempo, passou outro, nossa linguagem, um coitadinho. Ninguém lhe conhecia, passou coitado. "Ma yaquluna fi hadha ar-rajul?" Qual é a vossa descrição deste homem? O que vocês dizem acerca dele? "Ah, Rasulullah, coitado. É um esbaio." Ele quando fala, ninguém escuta. Quando ele intercede, esquece, ninguém vai aceitar a intercessão dele. Se ele pedir filha de alguém em casamento, ninguém vai lhe dar. Depois o profeta alaihi salam falou: "Olha, oh, o que, que ele disse? Eu juro perante Allah subhanahu wa ta'ala, eu juro perante Allah subhanahu wa ta'ala, o segundo que passou vale muito mais, vem no hadith, 1000 vezes mais do que a primeira pessoa." Vale quantas vezes? 1000 vezes mais do que a primeira pessoa. As qualidades do amigo de Allah subhanahu wa ta'ala. Eu havia falado quem são amigos de Allah. São aqueles que no mundo ninguém os conhece, mas são conhecidos em todos os seus. São aqueles que, quando estão presentes, não são dados lugares da primeira classe, da primeira fila. E quando estão ausentes, ninguém sente a sua falta. Madfu'un bil abwab, são corridos na porta. A sexta qualidade dos amigos de Allah, qual é? "Law aqsama ala Allah la abarrahum." Subhanallah. Se eles jurarem algo em nome de Allah, Allah vai cumprir com o seu juramento. Imagina esse amigo de Allah. Se ele falar algo agora, Allah faz com que aquilo aconteça. Quem de nós está aí? E quem foi esse grande amigo de Allah que eu queria falar um pouco acerca dele? Bilal radiallahu ta'ala anhu. Quem foi Bilal? Negro. Quem foi Bilal? Lábios grossos. Quem foi Bilal? Não era muito bonito. Quem foi Bilal? Pobre. Pobreza absoluta. Mas foi amigo de Allah. Allah deu honra a Bilal. Estava sentado com Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Era hora de suhur. Bilal foi ter com Muhammad alaihi salam. Naquela altura não tinha relógios. "Asbahta ya Rasulullah." "Oh meu Habib, oh Muhammad alaihi salam, está na hora, pare de comer." O profeta disse sallallahu alaihi wasallam: "Bilal, não viste bem, ainda não está na hora." Voltou. Passando algum tempo: "Ya Rasulullah, já está na hora. A alvorada já entrou, tem que parar de comer." Disse: "Não, Bilal, ainda não está na hora." Terceira vez disse: "Asbah, wallahi, asbahta ya Rasulallah. Juro por Allah, o mensageiro de Allah, já está na hora." O profeta alaihi salam parou de comer. Ele disse: "Bilal, o que é que você fez, Bilal? Primeira vez não estava na hora. Segunda vez não estava na hora. Terceira vez também não estava na hora, mas como você jurou, você disse wallahi, o teu juramento é tão querido por Allah, você é tão querido por Allah, que Allah fez com que o horizonte, o sistema mudasse tudo naquela hora, para que o teu juramento não fosse quebrado, e de imediato eu tive que parar, porque a alvorada teve lugar." Esse é amigo de Allah. Esse é amigo de Allah. Portanto, para a gente ser amigo de Allah, hoje, infelizmente, nós, talvez por falta do conhecimento do Din, a gente julga alguém pela aparência. Mas nós não sabemos quem é quem.
Quem é amigo de Allah, a gente não sabe. O profeta sallallahu alaihi wasallam falou acerca de um grande homem: Khairu tabi'in rajulun yuqalu lahu Uwais al-Qarni. O melhor tabi'i, aquele que veio depois dos sahabas, o melhor quem é? É um homem cujo nome é Uwais. Uwais al-Qarni. Agora olha como é esse homem. O profeta sallallahu alaihi wasallam falou para Umar ibn al-Khattab: O Umar, يأتي إليكم رجل من مراد من قرن كان به بصر فبرأه الله من إلا موضع درهمين. عمر depois da minha morte virá um homem aqui para Medina Tul Munawwara, de Yemen, da Síria, da tribo de Qarn. Ele era muito obediente para com a mãe. Umar, se você encontrar com ele, peça a ele para fazer dua para si. Que era o ex-Qarni. Então, sempre que viesse uma delegação da Síria, Umar perguntava: vocês, há algum ex aqui? Há algum ex? Disseram: não. Então, certa vez, alguém disse: mas Umar, o ex eu conheço. É um homem que varre estrada lá. É um homem que varre estrada. Umar disse: é melhor vocês voltarem para lá. Era preferível não terem vindo para Meca, irem ficar nos pés de Uwais, porque Uwais é o grande amigo de Allah. O profeta al-Islam recomendou que eu pedisse Uwais para fazer dua para mim. Agora, quando chegam na Síria, quando voltam para lá, lugar de Uwais, no Sham, todo mundo já começou. Uwais disse: estão a vir de onde vocês? Estão a vir de Medina? Oh, Umar falou. Umar estragou. O que Umar foi falar? Quando foi descoberto a sua piedade, ele saiu, fugiu. Esses são amigos de Allah escondidos. A gente não sabe quem é amigo de Allah. Então hoje eu queria focar nesses últimos minutos sobre Bilal radiallahu ta'ala, o grande amigo de Allah. O grande amigo de Allah. Bilal foi aquele sahaba amigo de Allah que o profeta sallallahu alaihi wasallam estava no Jannah e sentiu os passos de alguém. E era passos de quem? De Bilal radiallahu ta'ala anhu. Quando volta a pergunta: mas Bilal, o que é que são que você faz que eu escutei teus passos no Jannah? Ya Rasulallah, não faço muita coisa. Fala, Bilal, o que é que você faz? Ya Rasulallah, talvez uma ação. Sempre que eu quebro o wudu, eu faço logo imediatamente a ablução. E se der, eu faço 2 rakats. Essa ação foi motivo de Bilal estar onde? Os passos serem escutados no Jannah. Quem foi Bilal radiallahu anhu? O profeta sallallahu alaihi wasallam certa vez estava a dar da'wa aos líderes de Meca, aos grandes líderes, aos grandes líderes, pessoas, linguagem moçambicana, tacudos. E Allah me perdoa, se eu estiver a falar mentira, vão me desculpar a frontalidade. A faca e o queijo têm que voltar para nós, como alimos. Wallahi, wallahi. Quando é um masjid grande, quando é um masjid grande, o alim vai a correr, porque vai receber envelope. Mas aqui os nossos irmãos em Congolote, nossos irmãos no Ulen, nossos irmãos na Matolagar, nossos irmãos no Tsalala, não são pessoas. Não merecem baiano de um alim lá também. Quem a gente está a seguir? Esse, eu estou a provar com o Coran. Desculpa a frontalidade. O profeta alaihi salam estava com quem? Grandes, grandes homens. Ricaços. Quem chegou aí? Um sahabi pobre. Abdullah ibn Maktoum. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Profeta. Agora olha, o profeta alaihi salam fez de conta como não lhe tivesse visto. Estou com big people aqui, pai. Mas atenção, nosso Nabi não era profeta. Ele fez, foi uma coisa. Ele sabia que esse meu sahabi está comigo todos os dias na mesquita. Eu vou lhe dar da'wa. Tenho chance de encontrar com uma elite. Não lhe passou o cartão. Allah não gostou disso. Allah imediatamente mandou a wahi, revelação. Muito duro. Abasa wa tawalla. An ja'ahu al-a'ma. Wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Ou yazzakkaru fatanfa'ahu al-dhikra. Que palavras. Abasa wa tawalla. Franziu as sobrancelhas e virou as costas. An ja'ahu al-a'ma. Por um pobre cego ter vindo até você? E quem te diz que ele não haveria de ouvir o baiano e praticar?
aqueles que viraram as costas, os grandes da sociedade, você está atrás deles? O profeta, a partir daquele dia, sempre que chegava esses sahabes pobres, o que é que ele fazia? Marhaban biman atabani fihi rabbi. Seja bem-vindo, ó Abdul Ibn Maktoum. Por causa de você, Allah Ta'ala me repreendeu no Coran. Oh, Akbar. O profeta, a.s. estava então com esses sahabes. Mesma passagem, ela revelou algo do Coran, eu estava a referir. Quem estava? Salman Farsi era pobre. Abu Dhar Ghifari era pobre. Bilal era pobre. Suhail era pobre. Sahabas, como é que eles viviam? Viviam no Masjid Nabawi. O que é que eles comiam? Eram chamados Ashab Sufa. Aquilo que Rasulullah Sallam recebia, ia dar a eles. Então, quando vieram os ricos, disseram, ya Rasulullah, uma condição. Nós escondemos o Coran, por quê? Por que a gente esconde o Coran? O Corão foi feito para esconder. Eu estou a falar para nós alimos. O Corão foi feito para ser falado. O profeta, alaihi salam, o que é que fazia? Então, os ricos disseram, ya Rasulallah, nós vamos participar num teu bayan, com condição que aqueles pobrinhos não estejam aí. Nós vamos para lá, mas aqueles de ninguém já aí. Eu falei, Zé ninguém? Português. Bicharo, da Índia. Coitado, moçambicano. Vocês vão, cada um sabe o nome. Um coitadinho, um falido, um Zé ninguém. Então, o que Allah subhanahu wa ta'ala revela? Eles puseram essa condição. Allah revelou o Coran. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاتِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Oh, oh. Não expulse aqueles que invocam o teu Senhor dia e noite, que estão à busca de Allah Ta'ala. Ma alayka min hisabihim min shay. Oh, Muhammad, não é que você vai julgar a eles. Allah negou que isso não deveria acontecer. Então, se a gente for ver o que a gente aprende, prezados irmãos, esses amigos de Allah, quando muita gente pergunta, Molana, onde é que eu posso encontrar Allah? Eu não respondo onde você vai encontrar Allah. Próprio Allah responde. Allah diz, querem encontrar Allah? Ubuguni fi du'afa. Procurai-me nos fracos entre vós. Querem encontrar Allah? Vai procurar nos fracos entre vós. Desde quando esse ummah perdeu a sua identidade? Convivendo com pessoas pobres, convivendo com pessoas de classe baixa, aí que a gente vai encontrar Allah. Aí quando a gente fazer dua, oh meu Allah, contentor não está bem, Allah, e Allah, minhas casas não estão alugadas, estou na casa de Allah, Allah vai fazer tudo andar. Você tem dua de pessoas pobres. Allah diz, ubghuni fi du'afa, procurai-me entre os fracos, entre vós. Quando o profeta alaihi salam foi dito, oh Muhammad alaihi salam, eu estou a falar amigos de Allah, não esqueça o meu fio de pensamento, você prefere ser um profeta rico ou pobre? Oh meu Allah, que nosso Habib, faça um durud, sallallahu alaihi wasallam. Ele disse, eu prefiro ser um profeta pobre. Sabem por quê? Eu prefiro ser um profeta pobre. Porque minha ummah que aktariyat gharib log honge. Porque a maior parte dos meus ummah serão pessoas pobres. O dia que aquele pobre, na hora de iftar, chegou em casa, não tem nada para comer. A criança está a chorar, o filho está a chorar. Ele está apertado. Ele, quando ficar no mussol e fazer dua, ele vai lembrar de mim também. Que um, dois meses passaram na minha casa, sem eu acender lume, eu serei consolo para os pobres do meu umma, que serão a maioria. Quando Muhammad alaihi salam falou, yadkhulu al-fuqara, os pobres entrarão no Jannah 500 anos antes dos ricos. No dia de Qiyama,
Alá vai chamar, a gente dói realmente, dói. Você não tem um alto carro, você não tem uma alta casa, você não viaja, tua roupa não é aquela de marca, é ser humano, sem dúvida. Mas olha, meu irmão, não fique triste, são 50, 60 anos, seja paciente, cumpra as ordens de Allah, o Jannah, as maravilhas que lá virão. Allah vai chamar a todos que no mundo não tinham, Allah vai dizer, Ya Ibadi, oh meus queridos servos, inni, eu não privei o mundo porque eu não gostava de vocês, não, vocês eram os meus queridos, eu não dei vocês no mundo porque ia guardar tudo para vocês hoje aqui no Jannah. Vai, desfrutam do Jannah. Portanto, meus queridos, isso também não estou agora a desanimar a virtude, inshallah, na próxima semana quando eu vier vou falar também as virtudes dos ricos. É justo, é não é? É, é não é? É? Ah, vocês aqui estão a mentir. Não gostam de riqueza, vocês? Quem não gosta de notas verdes aqui? Falam lá. Todos nós. Todos. Então hoje é a virtude dos pobres. Pois vem me falar a virtude dos ricos, por que não? Então estamos a explicar amizade, ser amigo de Allah subhanahu wa ta'ala. Bilal foi esse exemplo. Bilal foi esse exemplo, quem? Amigo de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, o tempo já está praticamente a terminar. Eu termino com a grande passagem do próprio Bilal. Para eu falar sobre Bilal, preciso de 2-3 horas de tempo. Bilal, certa vez, e seu irmão foram fazer pedido de casamento. Nikah. Então, o que eu expliquei antes, hoje casamento, como é que funciona? Falam lá! Não é, você afirma, ninguém casou antes. Você pergunta o que é teu genro? Trabalha onde? Tem banca no Estrela? Não estou a ver bem isso. Acho que os homens com banca no Estrela estão a rir aqui. Como funciona o casamento hoje? Bilal e seu irmão foram pedir nikah. Lá em cima, todos abrem cortina. As irmãs, todos. Mana, mana. E apanha um rapaz muito speed. Ela é. Foi chamar amigos. Todos vieram de Range Rovers. Tudo alugado. Ele também emprestou o fato alugado. Emprestou, não é dele. Tudo alugado. E querem trabalhar a menina. Lá em cima da janela, quando abre. Mana, aceita. Olha Range Rovers, oh. É o casamento de hoje. E quando abre a janela, mana, vieram de chopela, é melhor fazer istihara. Pensa bem, mana. Bilal e seu amigo, olha, amigo de Allah, Bilal, foram fazer pedido dele e o irmão. Quando chegaram lá na casa do futuro sogro, qual foi a apresentação do casamento? E quem era Bilal? Ele disse, olha, meu senhor, ana Bilal, eu sou pai Bilal e esse é meu irmão. Quem somos nós? O nosso currículo. Qual é? Kunna abdaini fa'atakana Allah. Nós éramos escravos, Allah libertou a nós. Wa kunna dalaini fahadana Allah. Estávamos desviados, Allah ta'ala guiou-nos. Fa'in tankahuna falhamdulillah. Se derem vossa filha em nosso nikah, alhamdulillah. Wa in tamna'una. Se você negar, pode ficar, Allahu Akbar. Aceita ou não? Não, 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 palmas não é permitido. O Encham Na'una Fallahu Akbar. Esse mesmo Bilal, termino, mas não tem tempo, nem 5 minutos, né? Mesmo Bilal, radiallahu anhu, quando ela quer dar honra a alguém, pobre, mas qual é a honra, a maior honra que ela deu a Bilal, sabem qual é? Essa que eu vou contar agora. Oh, meu Allah. Honra vem da parte de Allah. Independente da sua cor e da sua capacidade financeira. Na conquista de Makkah al-Mukarrama. Makkah al-Mukarrama, quando foi conquistada, era o grande desejo de Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Que Makkah seja conquistada, vou resumir porque o tempo já não permite. Idha ja'a nasrullah wal-fath. Quando conquistaram Makkah, partiram todos os ídolos. Ok. Alguns não muçulmanos também que estavam lá, uns foram presos. Chega a hora do solat, todo mundo ia. Queremos ver quem vai ser chamado para dar azan no Kaaba. Todo mundo espera. Quem Muhammad vai chamar? Quem Muhammad sallallahu alaihi wasallam? E Muhammad era justo, Wallah, aí está. Não havia connection. Esse é meu sobrinho, Molana, põe ele aí à frente. Esse é meu primo, Molana, vê lá. Isso não existia no corte de Muhammad alayhi salam. Era um profeta justo.
Então chegou a hora de Adhan, os kufars, já vou terminar, falaram. Quando Muhammad alaihissalam chamou, olhou para a direita, olhou para a esquerda. Aina Bilal. Todos Bilal. Levantou, todos olhando para Bilal. Não era muito bonito, lábios grossos, pobres, sem nada. Começaram a lançar comentários. Sabe que comentários ofensivos lançaram? Um kufar, um kafir, diz dessa maneira. Será que Muhammad a.s. não achou outro além de um cão negro para dar adhan? Os seus tremeram. Os céus tremeram, as montanhas tremeram. Jibril a.s. vem com o Coran. Ya ayyuhannas, inna khalaqnakum min dhakar wa untha, wa ja'alnakum shu'uba wa qaba'ila lita'arafu. Ó gente, ó humanidade, criamos vocês em gêneros, machos, fêmeas. Qual é o objetivo? Em tribos. Não porque você é da África, você é melhor que asiático. Não que europeu é melhor que americano. Esse não é o objetivo. É para reconhecer quem é melhor perante Allah. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Quem mais temer Allah, por mais que seja pobre, por mais que seja de uma outra cor, por mais que não tenha bens financeiros, perante Allah é o mais amado. E Bilal é mais amado por Allah. Ele tem essa qualidade. Rogo e peço do Allah subhanahu wa ta'ala. Esse foi um cheirinho. Foi um? Um cheirinho. A minha garrafa de xarope está cheia. Você quando está com gripe, você toma xarope, você vira toda a garrafa. Falam lá. Não. Colherinha de chá ou colher de sopa. Eu deixei hoje uma colherinha de chá. Vou gravar, vou fechar a minha garrafa. Inshallah, para a próxima ocasião, vou preparar colher de sopa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.